Fala rapaziada, beleza? É com muita alegria que eu estou de volta aqui no meu bom e velho estúdio, na Dark Room, no estúdio mais tóxico de Manaus. E hoje, para gravar um vídeo de unboxing e primeiras impressões. Finalmente vou conhecer o mito, o monstro, a lenda da perfumaria árabe, Assad de Latafa. Se você quer saber o que eu vou achar dessa fragrância, nesse primeiro contato, nesse vídeo de primeiras impressões, Fica aí comigo até o final, deixa seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificações e me acompanha também nas redes sociais através do arroba cheiro tóxico. E é isso aí, para quem não me conhece, eu sou o Gabriel, criador aqui do canal Cheiro Tóxico, onde eu falo sobre perfumaria nacional, perfumes importados, perfumes contratipos, perfumaria árabe, um pouco de tudo dentro do mundo da perfumaria. E finalmente chegou o meu assage e vou conhecer esse perfume aqui. Eu tenho para mim que vou gostar muito porque apesar de não conhecer o cheiro eu já li, já vi associações desse perfume com o cheiro do Sauvage Elixir, que é um perfume que eu conheço através de contratipos. Eu tenho ali o EXO das Aparfãs, que é um dos contratipos que eu mais gosto na minha coleção e por muito tempo foi meu favorito das Aparfãs. E eu também vi algumas associações com o Gizada Ambassador Intense, que eu também tenho o um contratipo aqui da Asa, que é o Ambatiator Intense. São dois perfumes excelentes e eu já sei mais ou menos o que esperar aqui. Mas, Será que vai corresponder ao que eu espero? Será que não? Sem mais delongas, vamos lá fazer esse unboxing. Tem uma coisa, galera, que eu estou achando um pouco estranho, que é como se o perfume tivesse solto aqui dentro. Geralmente as fragrâncias elas vêm acopladas em algum arte artefato, nem que seja de papelão mesmo aqui dentro da embalagem. Mas esse, não sei se vai? O microfone vai captar? Parece que ele está solto aqui dentro, eu acho bem estranho. Agora que eu tirei o celofane, deixa eu mostrar para vocês a apresentação. Esse é o Assad de Latafa nessa caixa. Toda detalhada, é um preto fosco, muito bonito aqui em cima a logo da Latafa. Agora vamos lá para o perfume. Tá. Deixa eu focar na lâmpada aqui É realmente Ele vem sambando aqui dentro eu Não achei legal isso não Poderia vir com frasco bem bonito De acordo com o que eu vi Nos vídeos na internet Ele está um pouquinho sujinho aqui Deixa eu mostrar para vocês Esse é o frasco Do famoso Do hypado Assade da Latafa. E aí? Borrifador. Borrifadorzinho simples, comum. Espero que funcione bem. Vou dar umas borrifadas aqui, mas eu acho que o ventilador vai levar porque hoje está batendo um recorde de calor aqui em Manaus. Impossível gravar sem ventilador, galera. Funciona bem. Nas borrifadinhas aqui na mão. O cheiro já veio. O cheiro já veio. Olha. É muito bom. Para quem conhece o Exxon, é bem próximo, sendo que eu sinto o Exxon um pouco mais especiado, mais picante. E aqui, ele já se mostra um pouco mais adocicado, mais ambarado. E tem duas notinhas que eu dei uma pesquisada na pirâmide afativa e são realmente bem perceptíveis. Ele tem uma nota de tabaco e uma nota de café que são bem marcantes aqui, o que o diferencia do perfume contratipo da Asa Pafans, para você que conhece a Asa, eu sou parceiro oficial da Asa, por isso que eu tô citando o Hector, é um perfume que eu tenho bastante familiaridade. Então, se você tem os contratipos do do Sauvage Elixir, seja o da Asa ou de outras empresas, essas nuances de café e de tabaco que tem aqui na saída vão diferenciar bastante esse perfume, tá? ele segue por aquele caminho olfativo, por isso que eu entendo a galera fazer essa associação com o Sauvage Elixir, mas com certeza esse perfume tem vida própria. E é interessante, cara. Essa notinha de café é bem intrigante. A nota de café é uma nota que dificilmente eu vejo bem trabalhada na perfumaria. Temos, por exemplo, a linha Coffee do Boticário, que é uma linha que leva café no nome, mas traz muito pouco dessa dessa nota em evidência. Pelo menos eu não sinto nenhum um perfume com grande nota de café chamando a atenção, tomando protagonismo. Não temos. Mas aqui ela foi trabalhada de uma forma que ela está perceptível, mas ela não rouba a cena. Ela compõe esse acorde da saída, e é uma fragrância bem mais equilibrada do que eu achei que seria. Já quero até, inclusive, passar aqui e já começar os testes para, o quanto antes, trazer a resenha completa. Pelos comentários que eu lia sobre essa fragrância, eu achei que seria um perfume bem mais selvagem, até fazendo a brincadeira e o um trocadilho com o nome do selvagem que é um perfume que, teoricamente, não é inspirado. Mas eu achei que seria um perfume mais selvagem, mais agressivo, mais... Explosivo, bombástico, intenso... E eu não estou falando de performance... É, nesse caso... E sim do acorde... Eu pensei que seria um perfume, sabe... Bem agressivo mesmo... Bem bruto... Mas não... É um perfume... Que eu diria até que tem o seu toque de delicadeza... Ele é levemente atalcadinho... Ele é adocicado... As notas amadeiradas estão presentes... Mas também não são tão intensas... Como nos contratipos do Sauvage... Propriamente ditos... E eu confesso para vocês que eu gostei demais... Cara... É um perfume muito bom... Esse daqui eu comprei na Amazon no vendedor Knock Knock. Foi uma compra internacional e galera, demorou bastante para chegar. Coisa de dois meses, dois meses e meio. Realmente demorou muito. Mas eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link de uma loja parceira onde você pode comprar esse perfume com preço muito bom e vai receber bem, bem mais rápido. Eu paguei, se eu não me engano, 275. cinco. Só que na loja parceira deve estar na média dos 300, 310, vai ter cupom de desconto, então vai sair mais barato. Mas mesmo assim eu acho que vale mais a pena você comprar em lojas nacionais, porque... Dependendo da modalidade de frete de entrega que você escolher, você vai receber o perfume em questão de uma semana ou no máximo um mês. E aqui, dois meses e meio, isso porque ele chegou antes do prazo que estava descrito lá no aplicativo. Ele poderia ter chegado em até três meses. Realmente, muito demorado. Então, a não ser que você seja um monge budista e consiga esperar de boa, eu ficava todo dia ali conferindo o rastreamento. Eu sei que a maioria dos apaixonados por perfume também é assim, mas atacou demais a minha ansiedade. Eu queria muito conhecer esse perfume, então, demorou. Me arrependi um pouco de ter comprado, é, no internacional, mas estou deixando aqui uma loja confiável para vocês, não deixem de prestigiar as lojas que eu recomendo aqui, lojas parceiras, porque além de muito difícil conseguir parcerias, é, sem essas parcerias o canal dificilmente vai para frente, nós precisamos de apoio, precisamos de lojas enviando as fragrâncias, porque comprar tudo que é lançado no mercado da perfumaria, seja na perfumaria árabe, perfumaria nacional, perfumaria importada, é pesado, tá galera? Vocês sabem que perfume árabe hoje em dia tá sempre ali na média dos 250, 300, tem um alguns um pouquinho mais caros, 400, 500 reais, então realmente pesa. Perfumaria importada, então, nem se fala. Perfumes de 700, 800, então nós precisamos do apoio de lojas parceiras e eu preciso do seu apoio, Compre nas lojas aqui, que eu sempre indico lojas com bons preços e tem cupom de desconto. Sobre o cheiro do perfume. Especiado, adocicado, levemente atalcado. Essa nuance que eu falei de café já está praticamente sumindo. Ela realmente veio só para dar um pouco de brilho ali na saída do perfume. O tabaco ainda está presente, só que um pouco mais leve. E ele vai ficando mais ambarado e um pouco mais apimentado. É uma fragrância doce enjoativa? Não, mas a doçura dele é expressiva. E de 0 a 10, na escala de doçura, eu diria que nota 7, 7,5 aproximadamente. O quão apimentado, o quão especiado ele é, de 0 a 10, nota 6 para o lado especiado. O lado amadeirado de 0 a 10, nota 6 a 6,5, nesse momento inicial. Pode ser que ele evolua e fique bastante amadeirado. E o quanto eu gostei da fragrância, de modo geral, de 0 a 10. Eu gostei, nota 9. É um perfume muito agradável, condiz muito com o meu gosto pessoal por perfumes. Eu achei bem elegante e, não é uma fragrância versátil, tá? É, é, é um vídeo de primeiras impressões, então não posso falar sobre a evolução dele, sobre a performance de maneira efetiva, definitiva. Eu ainda vou testar, sentir a evolução, sacar como é a performance na minha pele e trago uma resenha completa para vocês. Mas, a julgar pelo que eu estou sentindo aqui, eu não usaria durante o dia, não usaria no calor. Ah, Gabriel, eu trabalho em local climatizado. Mesmo assim, não me passa a vibe de uma fragrância diurna. Eu acho que tem perfumes bem mais interessantes para se usar durante o dia. Ele me passa um ar de perfume noturno. E ao mesmo tempo que ele tem algo sedutor e que ele tem essa pegada um pouco mais sensual, eu também sinto aqui algo... Formal, como se fosse um perfume para se usar de terno e gravata, para você ir à igreja, um casamento, formatura, para você que está sempre bem trajado, para você que gosta de andar de camisa social, mesmo quando vai sair para algum rolê tipo shopping, cineminha, vai sempre bem vestido, esse perfume vai cair muito bem. E se ele trouxer a performance que eu vejo por aí nos relatos na internet, cara, ele vai valer muito a pena, vai trazer uma performance bem alta, principalmente no que diz respeito à fixação. E é isso. Gostei muito da fragrância. Deixa eu dar mais uma uma mostradinha aqui para vocês. O frasco é bem bonito, bem interessante, é um formato diferenciado. Ele é como se fosse um plástico nessa parte de fora. Eu acredito que por dentro o um vidro. E alguns detalhes metálicos aqui. Esse plástico aqui não parece ser muito reforçado, então tomem cuidado com a embalagem. Mas a apresentação, de modo geral, eu achei bem bonita. Não gostei desse detalhe do frasco vir bem solto aqui dentro. Acho que eu poderia ter algo para manter ele fixo aqui. Ele realmente veio sambando aqui dentro da, da caixa. Não achei legal. Mas o cheiro, que é o mais importante, muito agradável. Me passa uma qualidade de matérias-primas legal. Não tem cheiro de perfume barato. E eu tenho alguns bons perfumes árabes aqui, como, por exemplo, o Club de Nuit Precious. Eu também tenho o Emir da Latafa. Tenho o Fakar Black. Esse daqui está no mesmo nível deles. Na verdade, eu ainda acho que o Club de Nuit Precious... Essa, essa pronúncia é bem, é bem difícil. Preciou? eu acho que é Preciou que fala. O Preciou. Ele tá um pouquinho, um degrauzinho acima em relação a esses outros, e o Emir também é um perfume que tá um degrauzinho acima de qualidade, mas esses daqui também são muito bons, eu gostei demais, e o quanto antes eu trago uma resenha completa para vocês sobre o famosíssimo Assade de Latafa que sim, supriu minhas expectativas eu gostei muito da fragrância e quase tirou um 10 aí, do, no quesito de agradabilidade e de bater aqui com o meu gosto olfativo achei muito bom o perfume, e agradeço a vocês que ficaram comigo até o final do vídeo peço novamente, se inscrevam aqui no canal, deixem um like, ativa o sininho de notificações, deixa um comentário que ajuda muito no engajamento. O algoritmo entende que o nosso vídeo é um conteúdo relevante, que as pessoas estão gostando, e assim espalha ele para mais pessoas e o canal continua crescendo. Assim a gente consegue cada vez mais parcerias, consegue um número mais expressivo e eu consigo trazer mais fragrâncias pra gente conhecer juntos, beleza? Me acompanha também nas redes sociais através do arroba cheirotóxico, lá tem conteúdo diário, as principais promoções, cupons de desconto, caixinha de perguntas, lives e muito mais. No Instagram, no TikTok. E no pai. Beleza? Tamo junto! Fui!